Vamos nessa, Varela. O Serviço Médico de Urgência SAMU tem prestado relevantes serviços à população. Isso é inegável. Mas poderia, Varela, ser melhor. Por essa razão, nós estamos aqui com o presidente do Sindicato dos Trabalhadores em Serviço Móvel de Urgência e Emergência do Estado da Bahia, que é o Antenor Machado, presidente do SINDSAMU. Antenor, responde pra gente. Quantos veículos a SAMU possui para prestar serviço à população? Hoje, habilitado pelo Ministério da Saúde, 42 unidades. Agora, em funcionamento, prestando realmente o serviço? Infelizmente, em funcionamento, nós temos 20 unidades funcionando. Ou seja, 22 unidades, 22 ambulâncias estão paradinhas. Nós estamos vendo aqui algumas numa oficina passando por manutenção. Nós, trabalhadores do SAMU, queremos prestar um serviço de excelência à população de Salvador. Deixa eu dar um cartão verde ao SINDSAMU. 22 ambulâncias paradas, com tanta demanda em Salvador, né? Cartão vermelho para isso, né? Vermelho!